Oi, gente! Tudo bem? Sou eu, Dan. Estou aqui para mais um EXP Resolve. Vamos fazer aqui ENEM 2021, segunda aplicação. Vamos embora! Vem para cá, essa menina! Diz assim, ó... As plantas realizam fotossíntese pela captura de gás carbônico atmosférico e, juntamente com a água e a luz solar, produzem os carboidratos. No esquema, está apresentada a equação desse processo. Em que as letras x e y representam os coeficientes tequiométricos da reação. Muito bem. X e y são coeficientes tequiométricos, ó. X e Y. Quais são os valores dos coeficientes X e Y da equação balanceada de produção de carboidratos e oxigênios. Vamos fazer o seguinte: vamos procurar saber quantos carbonos tem. Se eu descobrir quantos carbonos tem esse pedaço, é exatamente o valor do x, porque o x representa quantos carbonos eu tenho, ó, eu vou precisar. Então vamos contar. Um carbono aqui, 2, 3, 4, 5, 6. Até aqui tem 6. 7, 8, 9, 10, 11. 12. Então, eu tenho 12 carbonos. Cada vérticezinho desse representa um carbono. Então, se aqui tem, aqui é um C12, esse x tem que ser 12, porque 12 vezes 1 dá 12. Então, aqui eu tenho 12 carbonos. Ó. Então, x tem que ser 12. Beleza? x é igual a 12. Se você olhar, a única alternativa que tem com x igual a 12 é a letra D. Mas vamos só para confirmar, o y é a quantidade, vai balancear o hidrogênio. Veja, y vezes 2, 2y. Eu tenho, ó, y vezes 2 me dá a quantidade de hidrogênio desse lado. Do outro lado, eu tenho que ter a quantidade de hidrogênios. É, igual ao do lado do reagente. Vamos contar quantos hidrogênios tem. Vou fazer o seguinte. Vou botar aqui, ó. Aqui fazendo três ligações, falta um hidrogênio. Aqui falta um hidrogênio, está fazendo uma, duas, três. Aqui faltam dois hidrogênios, dois. Esse carbono aqui falta um hidrogênio e esse daqui falta um hidrogênio que já faz três ligações. Vamos contar quantos hidrogênios tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis. Deixa eu contar aqui. Seis. Sete. Sete. Oito. Nove. Deixa eu ver se eu contei certinho, para não ter erro. Ah, aqui. Aqui não tem nove. Pera aí, pera aí, pera aí. Aqui tá faltando um hidrogênio. Tá faltando um. Dez. Eu tenho 10 hidrogênios. Beleza? Então contei direitinho aqui, ó. Aqui vai dar 10 hidrogênios. Um aqui, faltava um hidrogênio para esse carbono. Esse faltava dois, esse faltava um. Esse faltava 1, um, esse faltava 1 um, e esse faltava 1. Um. Contando de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa parte aqui é igual a essa. Então aqui tem 10 hidrogênios aqui, com 10 hidrogênios aqui. Total, 20 hidrogênios. Se esse lado aqui tem 20 hidrogênios, aqui não tem hidrogênio, então não me interessa. Aqui tem 20 hidrogênios. Do lado de cá também tem que ter 20. Então, eu vou dizer que y vezes 2 dá 2y, é o total de hidrogênio. Tem que ser igual ao número de hidrogênios do outro lado, que é 20. Então, y vai ser 20 dividido por 2. y é igual a quanto? A 10. Então, y tem que ser igual a 10, porque 10 vezes 2, 20. Resumindo, Ó, gabarito, letra D. X é 12 e Y é 10. 12 moléculas de gás carbônico e 10 moléculas de água. Tudo bem? Multiplicada por N, porque esse pedaço aqui vai se repetir N vezes. Tá ok? Isso é um pedacinho. Como isso aqui se repete N vezes, esses números vão se repetir também N vezes. Tá bom? Fica com Deus. E até a próxima, se Jesus Cristo permitir. Cheiro do Dan!